Começando mais um dia, estamos aí em busca de mais um contrato, mais um compromisso. Que Deus abençoe cada um de vocês, moçada. Saindo aqui do Arenápolis agora, fazer um carregamento ali na chacrinha do seu filho aqui, depois do trevo do Mamoeiro. Já são exatamente 6h15 da manhã. Saindo aqui agora do Arenápolis. Vamos carregar ali, moçada, e levar pra frente de Sinop. Eu acho que é Sinop ou é Sorriso. Eu tenho que olhar no mapinha aqui que o rapaz fez. O cara conversando com nós lá na autoelétrica. Mas se carregar ali umas 6 horas, o caminhão chega lá no mesmo dia. Eu falei, uai, vai pra onde esse gado? Ele é pra frente de Sorriso, pra frente de Sinop. Eita lasqueira, longe, hein? Daqui lá vai dar uns 550 km. Aí tem mais um tanto pra chegar na fazenda ainda. Quase 600 km, hein, moçada? Você tá doido? Vambora. Tolerar aqui, botar no brancão pra queimar ali o diesel. Pose! Chegando aqui na chacrinha já. Rapaz, o trem já tá no jeito, hein, galera? Os bois já tá ali no curral já. Parece que é 15 boi. Você tá doido? É o sonho, né? 15 boizinhos desse aí. Vai nadando aqui dentro. Vai forgado. Aí, ó. Não é boizão grandão, não. Boizinho meio pequeno. Mas tem um cavalo ali também. Acho que é 15 boi e um cavalo. Deixa eu ver como é que eu vou fazer minha carga aqui agora. Vou encostar ali. O rapaz já tá vindo ali já. Começar o carrego. Ih, o brancão patinou. Dá uma aliviada no fundo. Vamos com o truque desse caminhão, sobe ligeiro, bicho. Dá uma aliviadinha no truque e ele já sai. Eu desci muito ali, ó. Acabou patinando. Aê, moçada, já encostei o brancão. Aí. Começar o embarque. É 15 boi e um cavalo. Vou deixar o cavalo aqui atrás. Bota os boi lá pra frente. Aí, ó. Não é boizão grandão, não. Vai dar bom demais. Vem boi. É boi. É boi. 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 Vou ter que dar um. Oi. Vou ter que passar pra esse lado aí. Ai. Ai, rapaz. Bora! Bora, amor! Opa, opa, opa! Não é tão pequeno, não. Vai. Vambora, moçada. Graças a Deus. Caixote cheio. Saindo aqui da fazenda já. Rapaz, o cavalinho deu trabalho, viu? O cavalinho deu trabalho pra embarcar ali. Tem que botar um cabresto nele. Eu vou ter que fazer uma sessão de manobra aqui e ver. Só na parte do embarcador ali que é cascalhado. Se eu sair muito fora aqui nesse bal vermelho, tá dando um pouquinho de trabalho já. Ué, doido. Manobrar sempre com a tração em cima do cascalho aqui, ó. Pra não correr risco de ficar atolado.
Tem só uma parte ali que é cascalhada. Quando tá seco, não. Quando tá seco, eu abro bem com o caminhão ali. Joga ele de ré. Já sai alinhado na porteira. Mas choveu bastante essa noite. Ontem eu cheguei no Santaninha de baixo de chuva. Não fui nem na casa do patrão guardar o caminhão. Guardei lá em casa mesmo. Tá chovendo demais. Aí... pode arriscar, né, moçada? Você descer fora ali, patinar ali, ali é descida ainda. Não sobe nem com a bexiga. Aí tem que ir atrás de trator. Então, é melhor prevenir do que remediar. Positiva? Vambora. Saindo aqui da fazenda já, já é 6h50. Carreguei 15 boi e um cavalo. Coloquei 4 boi na frente, 2 boi e um cavalo atrás e o restante no meio. Vai de boa. Eu ia deixar o cavalo sozinho, mas aí ficou muito carcada a dianteira do caminhão. Aí eu tinha colocado 5 boi na frente, tirei um da frente, joguei pro meio e joguei mais 2 atrás pro cavalinho. Ficou filé a carga. Bora! Saída para Nortelândia aqui já. Vou dar uma parada aqui para mim dar uma olhada nos passageiros. Já botei a rota aqui no GPS. O rapaz fez um mapa aqui para mim também, explicando aqui o nome da fazenda. Passou, é Sinop mesmo, galera. Passou Sinop, 20 km, entra pra Tabaporã, Juara, 52 km aqui, ó. Tá conversando com o rapaz lá na Tora, esse 52 km aqui é asfalto. Deixa eu pegar só uns 20 km de chão só. Passei ali em casa, peguei o mozão que tá de folga hoje, vai comigo. Vamos dar uma olhada aqui. Tá de boa. Dá uma olhada meus bruxilim, o cavalinho aqui, só o ouro, moçada, só o ouro. Vambora. Uma olhada aqui, vou parar agora só no diamantino. O brancão tá engraxado, tudo revisado, pneuzão novo que eu montei na dianteira aí domingo. Vambora. Tá. Daqui lá na fazenda, moçada, vai dar uns 500 e... ela falou que dava uns 560 quilômetros. Vamos ver. Zerei o painel do caminhão ali na saída do Arenápolis. Já deu 10 km aí já. Aí tem mais uns 5 até na fazenda. Eita, doido. Vamos ver se nós chega lá até umas 3, 4 horas da tarde, né? E voltar pra trás. Ver se eu consigo algum retorno de lá pra cá também. Mandei mensagem com o rapaz da Panorama ali do Diamantino. Puxa boi gordo ali, tem a transportadora Panorama. Mandei mensagem pra ele pra ver se tinha alguma viagem pra aquele lado ali de boi gordo, né? Se tivesse, dava bom, hein, moçada. Sobe carregado, qualquer coisa dormia lá, carregava uma carga de boi gordo pro frigorífico do Diamantino ali. Você tá doido? Tomara que nós consigamos alguma coisa. Vai dar bom demais. Vambora. Acelerar o carrão. E daqui até lá é chão, viu? Passando Diamantino aqui já, moçada. Você tá doido? Dar uma parada ali rapidão pra dar uma olhada nos passageiros. Descer pro trevo da Libra. Trevo da Libra, nós pega a sentida Mutum. Isso aqui do Arenado da Mutum é 180 km, galera. 180 km. Do Arenápolis lá na Mutum.
Pra frente da Mutum ali eu nunca fui, não. Já fui naquela estrada da Baiana ali. É, carreguei no confinamento que tem no JBS lá. Trouxe aqui no frigorífico uma vez, mas faz muito tempo. Vamos dar uma olhada aqui nos passageiros. Ver como é que tá. Se tiver de boa, vou tocar direto até na Mutum. Agora só lá na Mutum, só. Aí, ó. Só o ouro. Eu tô mais preocupado é com o cavalinho aqui no meio dos boi, ó. Aí tá de boa. Vou largar ele quietinho aí. Vamos embora. Sulerar pra Mutum. Vou parar agora só lá na saída da Mutum. Olha os passageiros. Uma coca pro Sinop. Aí não passa na classificação,
Ele tem que sair dali e ir pra outro galpão, outro secador, pegar outra fila pra classificar de novo. Eu, hein? Poder de louco isso aí. Tô fora. Por amor. Isso aqui é nova mulher. Eu tô com ideia de almoçar lá na cantina da uva. É pra frente de Mutum aqui, ó. Tem a cantina da uva, um restaurante. Eu já passei lá uma vez, faz muito tempo. Agora é 10 horas, tá cedo ainda. Ou qualquer coisa, nós pegamos o almoço lá em Lucas. Daqui em Lucas, eu não sei quantos km dá. É capaz de nós chegar lá umas 11h30, meio-dia mais ou menos. Nós conhece só lá Arenápolis, Diamantino. Passar um pouquinho pra trás aqui que eu parei bem na entrada agora. Lá na faixa de pedestre. Tá doido? Bora caçar aqui de almoçar. Vai estar embaixo. Vou abrir a porta pelo lado de lá e eu pego ele. Ah, Maria. É. Se não fosse aquelas paradas de pista, eu tinha chegado mais cedo ainda aqui no Lucas de Rio Verde. Deixa eu dar uma olhada aqui nos passageiros. Tem um deitadinho aqui, mas tá de boa. Vou deixar ele quietinho. Tá forgado. Olha o temporal como é que tá pra lá, moçada. Você tá doido. Vambora. Caçar a boia, né? Vambora, moçada. Acabamos de almoçar aqui. Você tá doido. Chegamos no restaurante. E chuva que Deus manda, viu? Chuva que Deus manda. Tá doido, bom demais. Almocemos. Vamos descer por Sorriso agora. Próxima cidade agora é Sorriso. Aí vem Lucas de Rio Verde. Não, nós estamos em Lucas de Rio Verde. Nós vamos pra Sorriso. Aí vem Sinop. Daqui em Sorriso é 151 km. Eu puxei lá no restaurante, lá puxei no GPS do celular. Dá 151 km. Daqui lá no Sorriso dá 68. Bora. Uma hora da tarde aí já. Rapaz, e foi chuva com força, hein? Foi chuva com força, moçada. Tá doido. Faz meia hora, 40 minutos de chuva assim, mas foi derramado. Como é que alagou tudo pra cá, ó. Tá doido, bicho. Rapaz. Bora, hein? Acelerar mais um pouquinho. Vamos ver se até umas 4 horas da tarde eu chego lá na fazenda. Mas ainda é pra frente de Sinop ainda. Eu vou andar 20 km pra frente de Sinop. Vou entrar à esquerda, sentido a Juara. É Juara? Deixa eu olhar no mapa aqui como é que é o nome da cidade. Sentido a... É, Juara e Itabaporã.
Aí vou andar mais 52 km. O rapaz falou que é de asfalto. Aí que eu vou ver a placa da fazenda. Fazenda no Rio. Vambora. Botar pressão, botar o brancão pra queimar o diesel. Câmbia. Aqui parece uma cidade bem grande, bicho. Parece uma cidade grande. Olha o GPS aí. Marcando aí a rota que nós temos que rodar. Daqui lá no Sinop são mais 50, não. Vai dar mais uns 80 km. Agora já é quase 2 horas da tarde. Olha, bicho. Estourando arrumado, ó. Azul marinho. Não é, passa só pelo anel viário. Mas não vai chegar de ver o centro da cidade, não. Mas lá de longe você via os prédios. Beleza, só o ouro. Dá uma olhada aqui nos meus justinhos. Arrebentou a cordinha lá, ó, que segura as mangueiras. Rapaz, vamos aproveitar e dar uma olhada nelas lá. Ver se a mangueira de freio tá pegando no cardão. Bora. Mais 63 km, moçada. Daqui até lá no Sinop. Bora. Mais 63 km. Daqui até no Sinop. Tá cansada já, moço? Já cansou? Eita, doido. Agora já é 2 horas da tarde. Né? Ela não vai chegar tarde lá, não. Nossa. É essa base aí mesmo.
até 4 horas nós estamos na fazenda. Se Deus quiser. É, moçada. Sinop vai ser no palco do momento. 3 horas da tarde já. Acabamos de chegar por aqui. Mandei mensagem pro rapaz, pro dono do gado. Eu tava lá em Sorriso, mas até agora ele não respondeu. Vambora, tocar pra fazenda. Falou, chegou no Sinop, pode seguir reto. Pode seguir reto, vai ter a saída lá pra Juara. Vambora. E lá deve dar mais 80 km daqui na fazenda, bicho. É. Tu é doido. E falou que de chão vai pegar uns 20 km só. 20 pra 20 e poucos km de chão. Não sei, não. Vamos ver. Parar na saída ali, dar uma olhada nos passageiros. Esticada nas pernas também. Você tá doido? Na saída do Sinop aqui já, moçada. Sentido da Baporã, Guara. Você tá doido? Vou dar uma parada ali, dar uma olhada nos passageiros. Parece que aqui na frente é um. Maria, 3:30 da tarde já. Perde muito tempo atravessando a cidade ali, bicho. Tu é doido. Sinop é bem grande, hein? Nós demoramos mais pra passar Sinop do que pra passar as outras cidades, né? Sinop demorou pra nós passar, bicho. Vamos dar uma olhada aqui, moçada. Andei deitadinho. Chego! É quase tudo deitado, mas não é nem um prancheado. Ai, vou tirar o choque aqui agora. Vou dar uma freada meio brusca ali atrás. Ó. Quase que eu perdi a rotatória. Vou dar uma freada meio violenta. Descarregar aqui, chegar lá em Lucas, mas já
Acabamos de chegar aqui na fazenda já. 5 horas da tarde. Cheguei ali, tava meio perdido ali. O rapaz já veio ali e apontou pra nós vir pra cá. O curral é aqui atrás do silo ali. Tem 3 silos secador ali. Você tá doido? Dá uns 15 km do asfalto até aqui mesmo. Tava certinho. Também na moral aqui pra não fazer poeira, vai passar beirando na casa. Será que tem espaço pra manobrar aqui? Que a gente de ré já. Vou fazer uma manobra aqui. Vou nem encostar. Graças a Deus, moçada. Mais um contrato entregue. Mais um compromisso finalizado. 100% sucesso. Só motivo de agradecer a Deus. Saindo aqui da fazenda já. Já é 5h20. Acabamos de descarregar aqui. Só o ouro. Agora é pegar voltando. E antes que a poeira baixa. Voltar pelo mesmo rumo. Tá doido? Passar ali no Sinop. Abastecer o Brancão. E sulerar embora. É, moçada. Faltam uns 30 km aí, ó. Pra nós chegar no Sinop. Aí o pedágio aí, ó. Não vai dar pra ver não. 10h40 por eixo, viu? 10h40 por eixo. Você tá doido, bicho. Aí é brabo, hein? Passei lá pra cá. Peguemos 3 pedágios. Um era R$ 8 por eixo. O outro era 9 e pouco. E esse aqui 10h40. E não tá lá essas coisas não, viu? Porque não tem nem acostamento. Cadê o acostamento aí se o caminhão quebrar? Aí é que eu falo pra vocês, viu? Aí é que eu falo. Você pagar quase pagar 30 e poucos reais pra passar um caminhão truque num pedágio, não tem nenhum acostamento. Pura bucha. É, moçada, chegaram aqui no Sinop já. E quem chegou na fé foi ele, viu? Quem chegou na fé foi ele. Cê tá doido. Ó,
brisa aí também, galera. Trincado no para-brisa aí. Não sei se vai dar pra ver que já tá de noite. Mas aí, ó. Coruja bateu bem no meu para-brisa aí, quebrou. Cê tá doido? Vambora caçar um posto aqui pra nós encostar, abastecer. Toda hora que eu olho esse negócio aqui cheio de carreta, eu acho que é posto. Quando eu vou ver, é secador. Ah, meu credo! Só tem secador só pra esses lados. Tu é doido, Marão? Vambora! É, moçada, acabamos de chegar aqui no Sinop. Chegamos aqui na rapa, viu? Na rapa. O Bracão chegou aqui um milagre. Acabamos de parar ali no posto, tomamos um banho. A mina aqui. Já é 7h20 da noite. Agora vamos caçar um lugar pra nós jantar. Jantar e acelerar embora. A minha ideia é chegar pelo menos na Mutum. Porque daqui pra lá o trânsito de carreta é muito. E uma hora dessa já vai estar parado, né? Já vai estar parado, os nove eixos já vai estar tudo parando de rodar. Então a pista vai estar liberada. E se eu ver que eu aguento chegar em casa também, nós estamos aqui embora pra casa. Daqui do Sinop até no Arenal são 450 km. É, moçada, é chão, viu? É chão. Mas vamos ver como é que vai ser. O mozinho aqui aguentar ficar a noite toda acordada conversando, vai dar bom. Vambora. Caçar um lugar pra nós jantar aqui e acelerar pra casa. É, moçada. Nova Mutum vai ser no palco do momento, viu? Acabei de chegar aqui agora, passando o desvio aqui do viaduto que estão fazendo aqui. Já é 11, 12 aí já. Cê tá doido. E o sono apertou, hein, galera. Apertou. Eu vou dormir por aqui mesmo. Vou parar por aqui mesmo. Passar um lugar pra dormir aqui e ficar de boa. O mozinho tá aqui já. Já veio dormindo. Saiu do Sinop ali. Não chegou no Sorriso, já tava dormindo. Cê tá doido. Vamos ver se eu acho um lugar pra mim dormir lá na saída da cidade lá, moçada. Aí já fica mais fácil ainda. E lá na saída eu pego a direita, né? Sentido o trevo da Libra. Não vou dormir pra ali, pra aquele lado ali. Aí eu acordo de madrugada. Já pouco embora. É, moça. Bora, bora. Dando continuidade no procedimento aí. Saindo aqui da Mutum já. Cheguei aqui ontem, era 11 e pouquinho. Dormi por aqui. Aí não vamos dormir lá na Mutum mesmo. E daqui de lá no areia lá, então mais 180 km. Eu já tava cansado. E o único lugar que tem pra parar aqui agora é só Diamantina, porque no trevo da Libra ali eu não tenho coragem de parar ali pra dormir, que ali é meio abandonadão, né? Então parei ali na Mutum mesmo. Dormiu aqui bem na saída da cidade. Agora já é 4h20 da manhã. Vambora descer e bora pra casa. Você tá doido? Graças ao bom Deus. Graças a Deus, moçada.
Chegando aqui no Arenápolis já. Só motivo de agradecer a Deus. 6h49 da manhã. Mais um contrato entregue. Mais um compromisso finalizado. 100% sucesso. Eu zerei o painel do caminhão aqui na Autelep 14. Eu cheguei lá na fazenda, tinha dado 1.002 km. Já tá em 1.003 aqui, ó. Eu cheguei lá na fazenda, tava em 502. Agora aqui já tá em 1.003, ó. Até eu subir pra Tó ali, ele já virou pra 1.004. 1.000 km rodado aí. Você tá doido, bom demais. Chegando em casa agora. Passar na base, guardar o caminhão, descer porque tem H de sossego. Descansar, né, moçada? Você tá doido? E é isso aí, galera. Forte abraço a todos que acompanham o canal. Agradeço de coração pelo carinho, pela atenção de todos. Não deixe de curtir, não deixe de compartilhar. Dá aquela força aí pro nosso canal crescer. Curtiva? Falou, valeu! Tudo de bom! Transmarinho, transporte de gado com excelência e preço acessível. 65 99613 0543. Falar com nosso amigo Demar.